faz parte da evolução do corte de cabelo masculino num país inteiro. Não percam! Assistam! Qual é, galera? Vocês que estão assistindo, o negócio é o seguinte, não percam. Vai revolucionar a sua vida. Agora tá revolucionando a minha. Galera, vocês não podem perder esse super programa do Willy com a Gabi, hein? Vai ser muito legal. Tudo isso pra trazer pra vocês informação, felicidade, tudo que acontece nos bastidores cabelísticos e maquiadores. Vai ser pra você que gosta de cabelo e maquiagem, não pode perder, que o programa vai estar super legal. Vocês vão aprender muitas coisas da hora. Fica de olho.